Para! Quebra, quebra a câmera. E aí, gente? É eu que tô filmando. O que é que tem? O que é que tem? Vamos de volta. Conceito. Ai, last night, last night, slide. E me listo aí. Eu vou filmar um passarinho. Vai ser daquela árvore. E eu vou filmar um também. Então vai ver. Quase minha mãe me pega. A mãe deles ali. Tá em cima da árvore. Foi eu que filmei todos os passarinhos. Se você quiser. Aqui está o passarão. A mãe chegou, é melhor nós filmar. Pode me filmar agora. E falou. Tchau.
gente. Tudo bem? Oi. Já. Negócios. Onde é que tem as rolinhas aqui? E ali dessa árvore aqui. Vou te mostrar. Vamos lá, olha. Vem ali em cima. Tá vendo, Ninho? Uhum. Vem ali em cima. E como foi que tu conseguiu? Vou subir na árvore aqui. Ah, aqui eu vou filmar. Segura aqui e dá pra mim. Vou dar pro meu pai. Se for no meu cachorro. Ei, espera aí. Passa aí. Hum? O tamanho, ele era deste tamanho. E você é mais feliz. É minha ex-namorada que é a Kaiane. Bela, ah, e o meu nome é Eduardo Lei, e eu tô apaixonado por ela. Se ela não me querer, eu me muito dela. E eu vou chamar os calins pra eu não vou dizer Bela. Fala uma pergunta pra mim, genético. Olha, se você esmexer com a minha namorada que é Bela, que eu sou muito dela, eu mato vocês. Entendidos? Eu sei que sua mãe, eu conheço a mãe, conheço seu pai, conheço você. Sinto seu cheiro. Meu pai é vampiro. Meu pai é vampiro. Vou lá no nome do meu pai. Não. Eu fui ver lá fora. E ele. Eu só fui ver. Eu nem senti a moto. Ele fala. De capacete ainda. E eu falo pra ela que mexeu com ela. Morre. Se você não morrer. Bela. Tchau. Bela. Não sei seu nome mesmo.
Eu não ouvi medo mesmo. Meu nome é Gabriel. Vocês conhecem um menino mais bonito do país? Que sou eu. Eu sou mais bonito que o... Não sei como. Mas eu sou bonito. Ai, bonito que eu fazendo cor. Sabe como? Você sabe o que eu conheci? Não sabe o que é Deus fiel? Você sabe o que eu tô plantando? Eu tô deixando esse recado para mim lá da minha escola. E eu gosto dela. Muito, muito dela. Todo mundo sabe que eu gosto dela. O cara em casa sabe que eu gosto. Olha ela, vocês lá. Ó, ó, ó. O boto pra frente. Ou sei lá, ó. Ó, ó. É um jogo de cara e morto. Esqueci de ler vocês, ó, que vocês estão vendo. Com a calma mais profunda. Vem aqui, tem um negócio. Me toma, me toma, me deixa assim, me deixa.
Aí tem uma cor. Vai, fala alto. Eu quero agradecer meus amigos, meus pais, minha família toda por isso, pela minha festinha, festa. Eu quero e abençoar meus pais que fez essa festa pra mim. Amém. Pronto. Parabéns para você, dessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns para você, dessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. É fim, é fim, é fim, é fim, é fim, é fim, é hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Fim! Ela vai pensar, ela vai pensar, pediu 10 anos pra depois. Daqui 20 anos. Amém. Palavras? Aleluia. E cadê a faca? Muito obrigado. Que Deus ajude vocês no dia de hoje. Quantos anos você tá fazendo hoje? 61. Não, 62. 61. 61. Ele nasceu em 49? Só tem um ano. Pra 2009, 61. Dá pra Enedina cortar. Oh, 60, 2010, ah, é verdade. Não, corta assim, ó. Tira, meu pedacinho. É, rapaz, corta o bolo, você já tá acostumado a cortar o bolo. Olha, Pedro, olha, Pedro. Olha, não é desse tamanho, não. Regina, vem pra cá, Regina. Tira o bolé um pouquinho, seu Pedro, pra gente enxergar o seu direitinho, ó. Tira o óculos, não, tira o óculos, não. Os olhos dele é muito pousado. Mas fica melhor. Tá gostando? Tá muito, o senhor tá gostando do aniversário? É, é. Quem é o próximo? Desse tamanho não. E cadê o guardanapo? Eu esqueci de trazer, olha. Negada, vão tacar o dedo logo. Tá demorando muito pra cortar esse bolo. Bom. Cadê o prato, rapaz? Vai, segura, segura. Segura. Bom. E é pra quê o primeiro pedaço? Tá bonito. Não, tá bonito, menino. Francisque. Cadê o filho, Nader? Anda. Peraí, peraí, peraí. Segura aí, segura aí. Eu pensando que ia sair no beijo. Segura, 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 segura. Peraí. Bora ver se é gostoso. Um chocolate. Peraí, peraí, que a máquina é lerda. Peraí, lá vai. Ó, aqui, ó, tira aí. Eu já tira. Essa parte aí tá melada. Eu vou achar que tá suado. Meu povo. Pega, faz dizer que eu nunca chupei nada. Bom, eu chupei mais, moça. Vocês podem. Vou me dar. Olha pra cá, ó. Alô, não. Olha o povo, tô com os pratos na mão. Ei, dona Fosquinha, traz o prato. Vai pegar um pouco. Olha, pai, olha, pai. Um garfo ali pra mamãe. Daí, como? Eu não vou dizer. Eu quero só coisa. Tá aí, ó. Tá aí, como aí, como? Tá aí, ó. Pode se ver essa parte aí. Chocolate, só me dei. Refrigerante desgostoso. Bolão, é mesmo, é? Todo mundo pensa que é bom. É o tamanho de um boi. É, o lado de reto a pessoa comer e fica com a barriga bem cheia. Dois em um. É só pra se desfazer aqui. Deve ser maior aqui também, oh, deve subindo, hein? Eu peguei. Tem maior aqui? Deixa eu ver. Eu fiquei olhando pra lá. Deixa depois ver. Você vê. Meu maior aqui, Pedro. Menino, vai chupar caju, vai. Mais outra, cara.
Como é que você é eu aí? Sei lá, mano. Ei, pai, o pessoal não quer filmar eu, não. Filma aqui. Ele vai cagar. Pedro, tira aqui, atira. Ei, jovem.